Estamos de volta, meu povo, 12h40. Acontece nesta sexta-feira no Fórum Desembargador Gilson Góes Soares, lá no município de São Cristóvão, a audiência de instrução de um homem acusado de integrar uma milícia. Abdala Nascimento, tá aí ele, conhecido como Bibi, foi preso 6 meses atrás, acusado de receptação de cargo roubado em Sergipe. Ele está preso no complexo penitenciário Antônio Jacinto Filho, desde a prisão realizada pela Polícia Rodoviária Federal durante fiscalização das rodovias sergipanas. Abdala estava foragido da Justiça do Rio de Janeiro, acusado de matar o cadete do Exército William dos Santos Filho, de 23 anos, em setembro de 2016. Ele estava escondido em Sergipe quando foi abordado pela PRF e usava a identificação do irmão Diogo e acabou sendo preso com um carro roubado. No momento, o homem foi encaminhado à delegacia e nos procedimentos de exames no IML, os papiloscopistas identificaram que se tratava do foragido da justiça.